Com esse vídeo eu quero despertar um sinal de alerta em você. Se você é a pessoa mais esperta do seu grupo, muda de grupo. Tá? É uma estratégia vencedora. Se você não está se sentindo burro com as pessoas que você anda, alguma coisa está errada. Porque você não pode, claro, alimenta muito o nosso ego a gente estar numa roda de pessoas que você é aquela pessoa que você acrescenta, que você agrega, que você que traz o conhecimento, uma vivência, uma experiência. Isso é incrível, mas não pode ser sempre assim, tá? Então se você não está sentindo burro, entendo o termo, tá? No seu ciclo de convivências, alguma coisa está errada. É importante você sempre buscar o conhecimento, porque um grande sinal de inteligência é você sempre elevar as pessoas que estão no seu ambiente. Por isso, se você for a pessoa mais esperta do seu grupo, mude de grupo. Porque você é uma pessoa que sempre traz e nunca recebe. Tá? E porque tem pessoas, cada um tem os seus propósitos, cada um tem as suas metas, cada um tem as suas ambições, mas o grande espírito da vida é quando tem a partilha. Você me conta as coisas que eu não sei, eu conto coisas que você não sabe, a gente troca e cresce junto. Essa é uma das maiores coisas que cativam a vida em convivência. Então, um grande alerta: se você não está se sentindo burro com as pessoas que você convive, um grande sinal para você mudar de grupo. Forte abraço a todos.